enfim. Eu muito quis esse, mas eu não consegue. Porque eu não tenho. And I can also turn into a meteor. Hear that? Agora so aqui vai ser mais fácil para viver at the tallest area, sabia? Tina, ice cream thing. T4. Oh no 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 no. This is crazy. Whoa. No. No no no. Essa tem dois corações. É impossível para essa. Whoa, okay, that is your riddle. Oh my god, what you got to sell? What you got to sell? Yes! Whoa. It must be the button. Que é o window ball. Fica me passo. Easy peasy, Miss Peasy. No, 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 no. This is big, I see. No, oh, no. Something on corazón. Something on corazón. I just want to do something. Something on corazón. Eu acho que vou esperar para as pessoas fazer. Eu nem vou. Eu vou tentar ficar mais perto.